Olá, pessoal. Sejam bem-vindos à aula número 1 do curso básico de SMF Studio. Então, vamos lá. Hoje nós teremos a aula número 1, ou seja, a instalação. Então, vamos ver como é que a gente faz a instalação. Para fazer a instalação, a gente tem que entrar nesse link aqui, ó. É o link onde a gente vai baixar, que é essa página aqui, ó. Tá? E aí, aqui vai ter a opção para a gente fazer o download, ok? Então, vamos fazer isso agora. Pronto. Então vamos lá. Já estou aqui na página, ok? E aí a gente vai clicar aqui, ó, SMF Studio Desktop. A gente vai pegar essa versão aqui, que é a versão estável. Tá vendo aqui, estável? Essa de baixo aqui é a versão beta. A beta ainda não é a versão principal, tá? Então é essa versão estável que a gente vai fazer o download. Então eu vou clicar aqui. Tá vendo? Já está fazendo o download aqui, ó. Ele é bem pequeno, 2.2 megabytes. Então, terminou, clicou ali embaixo, ele vai fazer o procedimento. Observa que a gente tem que colocar que a gente aceita os termos da licença. Você pode colocar somente para um usuário ou para todo mundo. Eu vou deixar aqui para todo mundo, todos os usuários desse computador. Aqui, para ele criar o link no desktop, no menu, ok? E dá um next. Né? E por último fazer a instalação, aceitar, e agora ele está fazendo a instalação, finalizou, pronto, deixando marcado aqui, ele já vai abrir o software para você. Vamos abrir o software agora, está carregando, vamos abrir o software agora. Vai dar uma mensagem aqui, ok. Isso, agora vamos abrir o software. Muito bem, então já estamos aqui com o software aberto, ok? Vamos fazer uma explicação rápida aqui dessa interface. Então, aqui essa área aqui, quadriculada, é a área onde a gente vai efetivamente fazer os nossos procedimentos, ok? Colocar os nossos comandos. Aqui do lado eu tenho uma barra de ferramenta onde eu vou ter acesso a diversas opções, né? Funções, plotagem de gráficos, a parte de programação aqui, símbolos, ok? Então aqui é uma área de uma ferramenta importante aqui para a gente. Aqui nós temos um menu principal, temos aqui no file as opções básicas de salvar, abrir, imprimir. Aqui o edit é aquelas opções básicas de copiar, colar, etc. Visualizar o grid ou múltiplas páginas, a gente pode trabalhar com isso aqui também. Aqui a gente tem alguns comandos de inserir matrizes, funções, que são bem parecidas com essas que estão aqui do lado. Fazer gráficos, tá vendo? 2D e 3D, ok? Aqui é onde a ferramenta que vai fazer os cálculos. Geralmente a gente já deixa aqui marcado no automático, ok? E aqui nas ferramentas eu posso adicionar alguns plugins e algumas opções. Tudo bem? Então essa aqui seria a nossa aula de instalação. Na próxima aula a gente vai trabalhar com os comandos básicos, já fazendo alguma programação aqui no próprio SMF Studio. Ok? Obrigado, pessoal, e até a próxima aula. Um abraço. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos ao curso básico de SMF Studio com exemplos da engenharia civil. Eu sou o professor Carlos Vitor e nesse primeiro vídeo nós vamos apresentar o curso para vocês, ok? Então o curso ele é composto de 14 aulas distribuídas em 5 sessões, ok? Eu tenho uma sessão de apresentação, que é essa aula de hoje, e depois nós temos uma sessão de instalação, comandos básicos, estruturas condicionais e de repetição, estruturas de tipo vetores, matrizes e gráficos. Ao longo do curso, nós iremos desenvolver diversos exercícios com vocês, ok? Num total, então, de 14 aulas. O SMF Studio, ele é uma linguagem, né? Ele é uma ferramenta matemática de livre uso, né? Que você pode ser baixada nesse link que se encontra aqui embaixo. Ok? E
E você tem uma vantagem de utilizar essa ferramenta, onde você pode testar, principalmente nos alunos que estão estudando engenharia, testar vários cenários, né, desenvolver o seu roteiro de cálculo, ok? É, a linguagem que a ferramenta utiliza é uma linguagem, digamos assim, bem abstrata. Então, você, né, na programação, a gente disse que temos linguagens de baixo nível, que são aquelas mais próximas, né, do hardware, do computador, e a linguagem de alto nível é aquela mais próxima do ser humano. Então, a gente consegue desenvolver aplicações aqui utilizando uma linguagem simples, de fácil entendimento, né? Então você não é necessário você ficar declarando variáveis, dizendo qual é o tipo da variável, se ela vai ser um tipo flutuante, ou um tipo inteiro, ou um tipo caractere. Então você não precisa declarar as variáveis. Você simplesmente digita as variáveis e vai atribuindo valores para ela e ela vai desenvolvendo, ok? Então assim, espero que vocês tenham um bom proveito no curso e bom estudo. Antes de encerrar, eu vou mostrar um pouco de como é visualmente o software SMF Studio depois de instalado. Depois que você instala o SMF Studio e você inicializa o programa, ele vai vir com essa tela aqui, ó, onde eu tenho aqui uma área de trabalho, né, onde efetivamente aqui onde vai ser feito o roteiro, o desenvolvimento dos cálculos. Aqui do lado direito tem uma barra de ferramentas com algumas funções que a gente vai utilizar durante o curso. Aqui em cima tem o menu principal e outras barras de ferramentas aqui embaixo, né? Nessa primeira aula aqui eu vou só mostrar um pouco como você utiliza e durante o curso, né, você vai aprender com mais detalhes. Então, basicamente, você começa digitando uma variável, né? Então, digamos aqui que eu tenho uma área e eu quero calcular uma área retangular, né? Então, por exemplo, eu posso dizer assim, ó, aqui eu vou chamar de C. Aí eu venho com dois pontos igual, que é um sinal de atribuição, e eu coloco aqui que essa área tem, por exemplo, de comprimento, eu tenho 30 metros, por exemplo. Então você pode colocar uma unidade, ó, né? Depois eu posso chamar de L, que seria a minha largura, eu tenho 15 metros de largura, por exemplo. Ok? E aí com base nisso aqui, eu consigo, por exemplo, vamos alinhar aqui, ó, eu consigo, por exemplo, calcular a área. Vai ser C vezes L. De forma bem simples, observa que você simplesmente coloca a fórmula e ele já calcula para você, né? Você não precisa declarar a variável, né? Não precisa fazer absolutamente nada, apenas pensar no roteiro, né, do seu programa, do que você está querendo desenvolver, ok? Eu posso calcular uma tensão, a tensão, sei lá, 150, por exemplo, megapascal, tensão 150 megapascal, ok? E, por exemplo, eu sei que tensão é força sobre a área, então a minha força, digamos que eu tenho uma força aqui, tá? Vai ser igual a tensão vezes a área. E aí eu tenho já a força aqui diretamente em newton, ó. E se eu quiser colocar em quilonewton, posso colocar quilonewton aqui, ó. Eu mudo a unidade e ele já redimensiona, né? Já faz. Ou então, se eu quiser colocar em newton, ó, ele volta para newton. Ok? Então, essa que é a ideia, né? Nesse curso, a gente desenvolver alguns roteiros utilizando essa ferramenta. Ok? No final, você pode ter algo muito interessante. Eu vou salvar aqui, ó. Fazer um teste aqui, foi o teste aula 1, ok? E vamos abrir um aqui pronto, só para vocês visualizarem a possibilidade, né? Vou pegar um aqui que já esteja pronto. Ver se tem algum aqui. Então aqui, ó, um ponto onde eu consigo resolver um sistema de equações lineares, ok? Então, vou abrir mais um aqui. Vou pegar aqui mais um. Vamos pegar um de matrizes. Criando matrizes, né? A gente pode criar matrizes também. Matriz transposta, né? Eu posso verificar tamanhos de linha, coluna, ok?
Então, eu tenho aqui diversas opções que a gente pode trabalhar, né? Tem alguns aqui gráficos, né? Alguns gráficos aqui interessantes também, ok? A gente pode fazer alguns gráficos legais. Ó, usando for, posso usar for também para construir diversos tipos de gráficos aqui, ok? Então é isso, pessoal. Espero que vocês gostem do curso, que tenham aprendizagem, tá bom? E um bom estudo para todos. Um abraço e até a próxima aula. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos ao curso básico de SMF Studio. Meu nome é Carlos Vitor e eu serei o professor durante as aulas nesse curso, ok? O SMF Studio, ele é uma ferramenta computacional, né, matemática, que permite que você desenvolva os seus roteiros, os seus algoritmos, né, de uma forma, digamos assim, de alto nível, ou seja, você não precisa ter muitos conhecimentos de programação para fazer todo o desenvolvimento no SMF Studio, porque ele é uma linguagem, digamos assim, de alto nível e de fácil entendimento. Isso é que facilita, né, que ele seja utilizado por engenheiros, alunos de engenharia, justamente para testar os seus algoritmos e os seus processos de engenharia, ok? Esse curso ele é dividido de 7 aulas. Então, nós temos uma primeira aula, que é uma aula de instalação. Então, nessa primeira aula, eu vou mostrar para vocês como é que é feita a instalação do SMF Studio. A gente vai ver que é um software livre, tá? Um software livre e de bem simples instalação. E você não precisa de um recurso, uma infraestrutura computacional, né? Digamos assim, muito atualizada para você rodar esse programa. Ele roda em computadores. Dos mais comuns que a gente encontra hoje em dia no mercado. Tá? Você não precisa ter um computador específico para trabalhar com ele. Na segunda aula, a gente vai aprender a mexer com os comandos básicos do SMF Studio. Na terceira aula, a gente vai aprender a mexer com as estruturas de repetição. Essas aulas todas, a partir da segunda aula até a sexta, são todas feitas com exercícios. Também então, a metodologia é uma metodologia bem prática. Então, a gente começa estudando os comandos e depois fazendo exercícios práticos, ok? Na quarta aula, estruturas condicionais. Na quinta aula, nós teremos exemplos de como trabalhar com vetores e matrizes. Na sexta aula, a gente vai fazer um exemplo muito interessante usando leitura e escrita de arquivos. E na última aula, a gente vai trabalhar um pouco com gráficos bidimensionais, ok? É isso aí. Aproveitem o curso, ok? E estamos à disposição. Um grande abraço e até a próxima aula. Nossa próxima aula é a aula número 1. Olá, pessoal. Então, vamos iniciar aqui um vídeo sobre comandos básicos do SMF Studio, né? Primeiramente, vamos começar a entender aqui a interface do SMF Studio. Eu acho que eu já falei no vídeo anterior, mas essa área aqui é a área de trabalho, onde efetivamente serão feitos todos os cálculos. Aqui em cima a gente tem um menu de opções, com uma barra de ferramentas, padrão na maioria dos aplicativos para desktop. E aqui do lado nós temos outras barras de ferramentas com mais algumas funcionalidades. Ok? Então, vamos lá. Primeiro passo que eu gosto de informar sempre quando estou ensinando essa ferramenta, é o uso de texto. A parte textual é importante para identificar as variáveis e os comandos que serão desenvolvidos no SMF Studio. Então, por exemplo, eu posso colocar aqui assim, aula 01, ou aula 1, né? Comandos básicos. Então, simplesmente você escrevendo diretamente na área do texto, você consegue inserir uma parte textual, que você pode, inclusive, mudar a cor dela, vamos colocar uma cor aqui vermelha, tá? Essa parte textual, você pode até colocar um pequeno desenho aqui, usando outros caracteres, por exemplo, né? Para informar um comentário. Na verdade, isso aqui vai ser o comentário do seu trabalho que você vai desenvolver, né, aqui. Então, vamos lá, comandos básicos. Os primeiros comandos que eu gosto de ensinar
é o sinal de atribuição. Então, veja bem, eu vou criar uma variável aqui, ó, variável A1. Aí eu perto aqui, ó, eu tenho aqui o comando dois pontos igual, que chama de definição. Então, aqui, quando eu faço A1 igual a 50, eu já estou dizendo que essa variável A1 vale 50. Então, eu estou atribuindo, né, o valor 50 à variável A1. Então, isso aqui é um sinal de... Então, aqui eu estou fazendo uma atribuição. Atribuição. Ok? Uma atribuição. Vamos colocar aqui, ó. Posso colocar vermelho, né? Vamos colocar aqui assim, ó, um símbolozinho. Posso fazer assim, opa. Fazer assim, ó. Assim. Aqui vou fazer de novo. Então vou escrever aqui atribuição. Assim, um símbolozinho, outro símbolozinho dele. E pronto. Então essa aqui eu estou atribuindo. Vou fazer mais uma atribuição aqui, ó. Vou colocar esse texto um pouquinho mais para cima. Vou colocar aqui. É, fazer mais uma atribuição aqui, ó. B1 igual, o igual ele vai com dois pontos igual, tá? A mesma coisa que você clicar ali. É, 40.3, por exemplo. É, C1 igual 30.7. D1 igual 10.8. Observa aqui que se eu coloco, eu posso marcar também isso aqui, ó. E tem uma opção aqui, eu posso fazer um alinhamento na horizontal, tá vendo? Para deixar as variáveis todas na mesma posição, no mesmo alinhamento. Eu posso colocar aqui também, ó, A1 igual 40. Observa que eu usei o A1 minúsculo e maiúsculo. Ele identificou como variáveis diferentes e funciona assim mesmo. Tá? Ele identifica como variáveis diferentes. C1 igual a 50.8, D1 igual a 70.9. Posso marcar todo mundo aqui com o mouse e clico aqui para alinhar horizontal. Então, ele faz tanto maiúsculo como minúsculo e usa variáveis diferentes, ok? Agora, eu posso fazer algumas operações. Então, vamos aqui, operações básicas. Operações básicas. Vou colocar aqui um comentário. Operações básicas. É, vamos fazer assim, ó. Ó. A2 vai ser igual a A1 menos A1. Então, A1 maiúsculo menos A1 minúsculo. Menos, coloquei mais. Pode ser mais, depois a gente muda para menos. Faz um menos aqui. Tá? E aí, agora aqui, ó. A2 igual. Quando eu aperto A2 igual. Como a variável já foi definida anteriormente, ele vai e soma esses dois. Ok? Vamos fazer aqui, ó. B2 igual. Quando eu dou igual e a variável não está definida, ele vem com o sinal de atribuição. Então, vai ser B1 menos B1 minúsculo. E aqui eu ponho B2 igual. Mesma coisa aqui. C2 igual C2, C1 maiúsculo. Aí aqui eu vou colocar vezes, ó, vezes, asterisco, ok? Vezes C1. Aí eu ponho aqui C2 igual, não, C2 maiúsculo, C2 igual. C2 igual. Ótimo. E o último agora aqui, D2 igual, vai ser o D1 dividido pelo D1 minúsculo. E aí eu vou pôr aqui D1 D2 igual. Vamos alinhar aqui essas expressões aqui. Essas aqui também eu vou alinhar aqui no horizontal. Né? Posso puxar aqui um pouquinho mais para cá. Também posso puxar mais para cá. Cá. Vou marcar de novo. Ó, e posso fazer um novo alinhamento. Mesma coisa aqui. Posso fazer um novo alinhamento. Então, nós temos as operações básicas aqui, né? Subtração, adição, multiplicação, divisão. Eu também tenho
mais algumas operações, outras operações. Outras operações que a gente pode fazer com as variáveis. Vamos marcar um pouquinho para cima, vamos mudar a cor aqui. Então, outras operações. Eu posso fazer assim, ó. A3 igual A2, aí eu clico aqui, ó. Do lado aqui tem algumas opções interessantes. Essa aqui, por exemplo, ó, ele vai elevar, né, ao cubo, por exemplo. Então, A3 igual a esse valor elevado ao cubo. Ok? Ou se eu quiser mudar aqui ao quadrado, ó, ele automaticamente já refez os cálculos. Por que ele está fazendo automaticamente os cálculos? Porque bem aqui em Calculation, eu tenho aqui automático, tá vendo? Então, já, você sempre deixa esse aqui, essa opção marcada, que ele vai sempre recalcular automaticamente. E você pode apertar F9 também para ele fazer um recálculo, caso seja necessário. Caso a opção não esteja marcada automática, ele recalcula. Ok? Então, aqui eu tenho a potenciação. Podemos fazer também aqui, ó, B3 igual. Aí aqui eu tenho a raiz, ó. Raiz quadrada de B2. B3 igual. Ah, B2 deu negativo, ó. Ainda deu aqui o número imaginário. Vamos pegar aqui raiz quadrada de B1. Pronto. Ok? Vamos pegar agora um outro parâmetro. C3 igual. Aqui, ó. Posso pegar aqui, ó. Raiz de C2. Aí eu posso colocar a raiz quarta de C2, C3 igual. Ok? Podemos fazer também, vamos alinhar aqui, ó. Vou alinhar aqui essas operações. Então, essa aula aqui é mais para a gente ver os comandos básicos, né? Então, vamos aproveitar e fazer mais alguns comandos básicos aqui. Eu posso fazer expressões com parênteses também, né? Por exemplo, vou chamar assim de alfa. Alfa igual, eu posso colocar assim, 40 vezes, aí aqui ó, tem um parênteses, né? 30 mais 50, né? Menos 80 vezes 30 mais 100 vezes, aí eu posso vir no parênteses, ou também posso digitar um parênteses aqui, 30 elevado, né? Eu posso colocar o circunflexo, né? E elevado ao cubo, por exemplo. Tá? Um parâmetro aqui. E aí eu tenho aqui alfa igual valor. Ok? Posso usar variáveis para montar minha expressão? Posso. Então, vamos colocar aqui beta igual, vai ser o A2 mais o A3 menos 40 vezes B2 vezes B3, por exemplo. E aí aqui eu tenho beta igual. Tá? Então são outras opções que a gente pode fazer um alinhamento aqui. Outras operações importantes que a gente pode usar aqui nas operações básicas. Ok? Continuando. Nas operações básicas, vamos fazer agora um exemplo utilizando unidades. Então, isso aqui é muito importante para quem trabalha com a parte de engenharia, né? E alguma matemática, né? Então, posso fazer assim, ó. Posso fazer, ó. Por exemplo, lado 1 igual. Eu vou colocar, digamos que eu estou calculando a área de um terreno, e esse terreno é retangular, ele tem um lado 1, ele tem 30, aí eu ponho multiplicação, asterisco, 30, aí M, aí vou procurar a unidade que eu quero, que é metro, ó, 30 metros. Então, o lado 1 tem 30 metros, o lado 2, do outro lado do terreno, ele tem 10 metros. Então, 10 vezes, aí eu procuro a unidade, metros, pronto. Então, aqui eu tenho o lado 1 tem 10 metros, tem 30 metros, e o lado 2 tem 10 metros.
Então, vou marcar aqui, vermelho. E eu quero calcular a área. Então, área 1 igual, então vai ser lado 1 vezes lado 2. Vamos ver área 1 agora, ó. Área 1 igual, pronto. Então, observa, eu defini que o lado 1 é 30 metros, o lado 2 10 metros, e ele já calculou aqui a área em metro quadrado, 300 metros quadrados. Então, para eu colocar a unidade, eu preciso colocar o ponto e procurar a unidade que eu quero. Vamos fazer mais um exemplo aqui, ó. Vamos supor que eu tenha aqui uma força 1, que ela vale 40 kN, 40 kN. Então, unidade de força, kN, tá? E aí eu quero calcular, aí eu tenho a área que eu vou aplicar essa força. Ela vai ser, ela é retangular, ela é quadrada, essa área. Não, é circular. Ela tem um diâmetro de 5 milímetros, 5 milímetros. Pronto. Então, a gente sabe que a tensão é a força 1 dividido pela área 2, que eu não criei ainda. Observa que essa área 2 eu não criei. Como eu não criei, na hora que eu vou colocar a tensão igual, ele vai dar um erro dizendo que, ó, que a área 2 não foi definida. Então, vamos definir a área 2. A área 2 vou definir aqui, logo depois que eu definir o diâmetro. Então, a área 2 vai ser igual a π, vamos colocar aqui, ó, π vezes o diâmetro ao quadrado dividido por 4. Então, essa aqui é a expressão da área, ou πr ao quadrado também. Então, observa na hora que eu já ajustei a área 2, ele já calculou a minha tensão aqui em pascal. E quanto vale essa área 2? A área 2 igual, vale 1,96 vezes 10^5 metro quadrado. Então, ele, mesmo colocando em milímetro, tá, ele já calcula a área em metro, e aí ele já divide 40.000 kN. Tá vendo? Ele já multiplicou ali, tá? Força 1, vamos colocar aqui, ó, força 1 igual, ó, 40.000 N, tá vendo? Então, ele já pegou o 40.000 N, dividiu pela área e já deu a minha tensão em pascal. Ok? É, continuando outros comandos básicos, dessa primeira aula, comandos básicos, é importante a gente falar um pouco das funções trigonométricas, né? Então, vamos lá, funções, falar um pouco aqui de funções. Funções trigonométricas. Então, eu posso usar, por exemplo, vamos fazer aqui alguns cálculos. Por exemplo, a função seno. Seno, por exemplo, vamos considerar seno de 45 igual, né? Então, olha só quanto deu seno de 45. Agora, vamos fazer um outro exemplo aqui, ó. Vamos colocar aqui seno de 90 primeiro, só para a gente fazer uma comparação. Seno de 90. Agora aqui vamos colocar seno de π sobre 2, tá? Isso. Então a gente já consegue perceber que esse argumento aqui no seno, ele tem que ser em radiando. Bom, eu posso fazer também, uma outra forma de fazer é assim, eu posso colocar 90 vezes deg igual 90, vamos lá de novo, vezes deg, aí eu marco deg aqui, igual, pronto. Então, ele está transformando, né, 90, está fazendo uma transformação aqui, né, esse deg, tá vendo, é π sobre 2, π 180, π dividido por 180, tá, como se estivesse fazendo uma transformação. Deixando da forma correta para poder utilizar o seno em radiano. Ok? Vamos ver se tem mais algum comando que eu iria falar aqui. Não, acho que é isso mesmo. Né? Graus radiando, unidades, operações básicas, funções trigonométricas.
posso usar o cosseno também, né? O cosseno, por exemplo, de 45 vezes DEG igual isso, 0,7071. Né? Cosseno 30 vezes DEG, que é a função, igual 0, e o cosseno, cosseno de 60 vezes DEG, DEG igual bem. Vamos alinhar aqui. Isso aqui também posso alinhar. Ficou um em cima do outro, não tem problema. Posso arrastar um aqui, pegar um aqui. Arrastar. Ok? Então, obrigado, pessoal. E até a próxima aula. Olá, pessoal. Vamos iniciar aqui mais uma aula sobre o programa SMF Studio. Nessa aula, nós aprenderemos a usar o comando de condição, né? Um comando de estrutura condicional, que é o if. Então, vamos lá. O if, esse aqui embaixo, do lado direito, tem uma barra de ferramenta de programação. Você pode vir aqui no if. Clica aqui. Observa que ele já vem com uma estrutura mais ou menos pronta aqui para você trabalhar. Então, vamos fazer um teste aqui, ó. Vou colocar uma variável a igual a 50. Então, a gente vem aqui, ó, aqui a gente vai colocar a nossa condição. Qual é a condição? Por exemplo, se o A for maior que 40, ok? Se o A for maior que 40, por exemplo, a gente pode exibir uma mensagem aqui. Resultado igual, opa, igual não, aí você vem aqui, dois pontos igual, né? Resultado, dois pontos igual, a gente põe aqui assim, variável maior que 40. Ok? Essa mesma texto a gente pode colocar aqui, e aqui, ó, isso aqui vai ser se for verdadeiro, se não, ou seja, se essa condição não for falsa, põe o variável menor ou igual, por exemplo, ok? E aí aqui a gente põe, a gente manda imprimir o valor de resultado, igual, ó, a variável, faltou colocar um E aqui, ó, é maior, aqui, variável é menor, pronto, vamos colocar aqui um outro, vamos mudar aqui de 50 para 30, ó, variável menor é igual a 40. Ok? Então, essa é a forma simples de você utilizar o if. Mas eu posso fazer um uso do if mais elaborado, né? Vamos supor aqui que eu tenho aqui uma variável b igual a 4. Vou usar uma variável c igual a 10, por exemplo. E uma variável d igual a 50. Vou selecionar tudo, mandar alinhar e vamos usar o if agora de novo. If, aí agora vamos fazer assim, ó, if b menor que 2, aí aqui, ó, dentro da condição verdadeira de b menor que 2, eu posso fazer assim, ó, clico aqui, tem uma, dentro da aba função, aqui da ferramenta função, clico aqui nesse camarada aqui, ele vai abrir aqui, ó, mais de uma opção para você trabalhar. Aí eu posso fazer, ó, se B for igual a 2, por exemplo, vamos supor que esse C aqui, vamos colocar o D0. Então, eu posso dizer, por exemplo, que, vamos considerar o C também 0 aqui. Então, eu vou fazer C, dois pontos igual a 10, e posso dizer que D, dois pontos igual vai ser o C mais B. E aqui no senão, eu posso colocar também C, dois pontos igual a 20, e o D, dois pontos igual
C mais B. Pronto. Então, observa, eu inicializei a variável B com 4, inicializei o Z e o D com 0, ou seja, zerei as duas variáveis, e aí aqui eu faço o cálculo, e aqui embaixo eu posso mostrar qual é o meu valor de C depois que usei o IF, e o meu valor de D depois que usei o IF. Tá? Observa que tudo vai depender do valor de B, né? Vamos colocar aqui B igual a 1,5. Ó, ele já mudou. B igual a, por exemplo, 1. Também já alterou. B igual a 1, B igual a 1 é menor, ele entra aqui, ok? O C vale 10, então ele vai somar 10 mais 1, que é o B, dá 11. Ok? Vamos fazer o B valendo 10. B é menor que 2? Não. Então ele vai entrar aqui, ó. O C vale 20 e o D vai ser 20 mais 10, 30. Ok? Vamos seguir. Eu posso também fazer um outro uso do IF. Vamos fazer aqui embaixo. Ó. Coloca aqui outras opções. Uso da estrutura condicional IF. Então, vamos lá, uso da estrutura condicional IF. Colocar aqui, marquei, vermelho, por exemplo. Então, vamos fazer aqui, ó, um if, vamos fazer assim, ó, var a igual a 30, variável a igual a 30, var b igual a 50. E vamos fazer um cálculo da média. Média igual var A mais var B, tudo isso dividido por 2. Vamos alinhar aqui. Aqui a média. Então vamos usar o if aqui agora. Um if, tá? If média. Maior, média maior, sei lá, vamos fazer um cálculo aqui, maior que 30. Aí aqui dentro, ó, eu posso usar um if novamente. If var a maior que 10, ou seja, se a média for maior que 30 e o var a maior que 10, então eu vou criar uma variável fator que vai ser 1,1. Se não, fator, veja, se não, é o senão do if mais interno, 1,2. E esse senão aqui, que é o senão do if mais externo, vai ser 1,3. Ok? Beleza. E aí eu vou chamar aqui média final igual a média vezes fator. Ok? Aí vamos mandar imprimir aqui o fator. E vamos mandar imprimir aqui a média final. Mostrar o resultado dos dois. Então, ele vem. Vamos lá, deu 1,1. Por quê? Porque o var, tá vendo aqui? 30. Média disso aqui. Quanto é que dá a média? Média igual. Então, a média é 40. Vamos fazer um cálculo aqui, ó. Média. Ó. Média sendo 30. 35, então média maior que 30 ainda é. Vamos diminuir aqui para 5. Então, zero. Zero vai dar média 25. 25 é menor que 30, então ele não entra aqui. Então o fator vai ser 1,3, então vai ser 25 vezes 1,3. Muito bem. Vamos fazer aqui, ó, 10. 10 também não é. Vamos colocar aqui 20. 20 dá 35. É maior que 35? Verdadeiro. Var é maior que 10? É maior que 10. Tá vendo aqui? Maior que 10. Então vai dar 1,1. Vamos diminuir aqui para 40. 40 não. Vamos colocar 40. Vamos colocar um valor alto aqui, 100. E aqui um valor 10. 10.
Então, ó, da média 55 é maior que 30. O VAR é maior que 10? Não, ele é igual. Então, ele entra aqui em 1.2, ok? E aí, ele vai multiplicar 55 vezes 1.2, ok? Então, é uma forma, você pode usar esse if de várias formas, ok? Mais na frente, teremos algumas aulas com exercícios sobre o if, tá? Então, essa aqui foi uma aula teórica sobre o uso do if. É uma aula de sintaxe mostrando a funcionalidade do if. Então, mas os próximos vídeos agora serão aulas com exercícios, né, simulando o uso do if. Então, obrigado, pessoal, e até a próxima aula. Olá, pessoal. Vamos iniciar, então, aqui mais um vídeo sobre o programa SMF Studio. Hoje nós vamos abordar as funções para desenvolvermos estrutura de repetição. Bom, olhando aqui no lado direito, temos aqui uma área de programação onde eu tenho aqui o comando for. Vamos colocar aqui o comando for com a primeira estrutura de repetição que nós iremos aprender. Estrutura de repetição. Esse tipo de estrutura ele precisa de alguns passos, né? Eu preciso no primeiro passo, que é a inicialização. Depois, eu preciso da condição, o corpo e a interação, tá? Então, aqui vamos fazer primeiro a inicialização. Né? Vamos ter uma variável aqui. Digamos que eu tenho uma variável. Digamos que eu quero somar valores de uma variável, ou seja, quantas vezes essa variável vai ser somada repetidamente. Então, por exemplo, vamos criar uma variável soma igual a zero. Aqui, dentro da estrutura de repetição for, eu preciso indicar uma variável que vai ser minha variável contadora, vou chamar de i, ok? E aqui eu tenho o intervalo que essa variável vai se repetir. Esse intervalo a gente define no com range. Então, tem um comando aqui que a gente vai escrever range 2, aqui, ó, esse aqui, range 2. E a gente põe, por exemplo, começando do 1 ao 20. E aqui dentro a gente vai colocar o nosso corpo, as sentenças que serão repetidas. No nosso caso aqui, a sentença vai ser soma, dois pontos igual, soma mais 1. Então, eu vou somar 0 mais 1 na primeira vez, na segunda vez vai ser 1 mais 1, 2, e assim por diante, até completar as 20 vezes. E aqui fora da especificação do for, eu coloco o valor soma igual, aí ele vai dizer quanto vale o valor da soma. Então, ele passou por aqui, né, 20 vezes. Ok? Então, essa é uma forma de você utilizar a variável soma, a estrutura de repetição for. Eu posso usar, por exemplo, a estrutura de repetição for, usando, tendo mais de uma sentença, né? Vamos fazer então aqui, ó, soma 1 igual a 0, soma 2 igual a 0, por exemplo. E vamos colocar aqui for não, né? Temos aqui for, aqui eu vou ter minha variável pela j, vou colocar uma diferente da outra ali, range 2, e aqui eu posso clicar aqui no programação online aqui, ó, eu posso colocar soma 1, dois pontos igual, soma 1 mais 1. E aqui eu posso ter um mais i, né? É mais 1. Aqui eu vou colocar de 1 a 20. E aqui eu vou ter soma 2, dois pontos igual, soma 2 mais 2, por exemplo. 2 mais 2. Ótimo. E aqui eu ponho soma 1. E aqui eu ponho soma 2. Ok? Então aqui eu tenho uma outra forma de você fazer a soma com mais de uma sentença. Além disso, isso aqui é a estrutura de repetição for, né? Vamos agora ver uma outra estrutura de repetição que também pode ser muito utilizada, que é a estrutura de repetição while.
Então, vamos lá, estrutura de repetição. Vamos mudar a cor aqui. Então, estrutura de repetição while, vamos colocar aqui na área de programação, ó, while. Ele funciona parecido com for, só que aqui eu tenho que antes inicializar minha variável. Então, vamos ter uma variável aqui, k, por exemplo, igual a zero, tá? E aí, aqui eu vou ter k menor que 20, por exemplo. E aqui eu posso ter a minha soma 3, soma 3 igual a zero. Soma 3 igual a zero, k menor que 20. Aí, aqui eu coloco, eu vou colocar o line também, ó. E aí, eu vou ter aqui soma 3, dois pontos igual, soma 3 mais 1. E aqui eu tenho que incrementar k, dois pontos igual, k mais 1. Ok? Esse k, dois pontos igual, k mais 1, ele vai incrementar o valor de k. Então, ele entra com 0. K menor, o 0 é menor que 20, ele faz essa conta aqui. Soma 1 e soma 3. Depois, 0 mais 1, 1. Ele volta para cá. Testa um novo K com relação ao 20 e vai fazendo isso até que o K seja menor ou igual a 20. E no final tem soma 3 igual a 20. Certo? Então, essa aqui é uma outra forma de você fazer a estrutura de repetição while. Então, eu tenho a estrutura de repetição for e a estrutura de repetição while. Ok? Obrigado, pessoal. E até o próximo vídeo. Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui em mais uma aula do curso. Nessa aula nós vamos trabalhar com matrizes, ok? Matrizes de vetores, uma ferramenta matemática muito importante na área de engenharia. Então vamos vir aqui, ó, do lado, no menu lateral aqui tem aqui um submenu de matrizes, né? Muitas das funções que eu vou utilizar estarão aqui nesse submenu. Então vamos lá, primeiro ponto é criar um vetor, né? Vamos criar um vetor aqui, ó, V1, dois pontos igual, aí eu venho aqui do lado, ó, clico aqui em matriz, aí ele já vai abrir aqui uma opção para eu informar o número de linhas e o número de colunas. Vamos supor que eu quero criar um vetor coluna. Então, eu tenho uma coluna com 4 linhas, por exemplo. Pronto, ele já vai criou ali, ó. Aí aqui vamos colocar alguns valores aqui, ó. 2, 3, 4. Ok? Vamos criar mais um aqui, ó, V2, dois pontos igual, cliquei aqui. Vamos criar um vetor com uma coluna e 3 linhas, 4, vamos colocar aqui 5, 6, 7. Ótimo. Então, nós já temos aqui, criando vetores. Muito bem, bem tranquilo. Um ponto importante aqui, ó, eu posso clicar aqui. Aí vai aparecer um quadrado preto aqui embaixo, no canto inferior direito. Se você clicar aqui, ó, ele automaticamente redimensiona, você pode criar uma matriz. Tá? Então, mesmo preenchendo com 3, se precisar modificar, você pode modificar conforme for o tamanho da sua matriz e seu vetor. Vamos criar agora algumas matrizes, criando matrizes. Vou criar aqui uma matriz MATA, por exemplo. Uma matriz, vamos colocar aqui uma matriz 4x4, 4x4. Então, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Então, criamos uma matriz A. Vou criar mais uma matriz, ó, MATE B. Matriz, vamos criar uma matriz retangular aqui agora, 2 por 4, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tranquilo para criar matrizes também, né, vou alinhar aqui, mudar a cor aqui desse texto, muito bem, agora vamos fazer uma matriz transposta. Resposta.
matriz transposta, né? Que é uma ferramenta também matemática, que a gente pode acessar fazer aqui também. Vamos lá então, ó, matriz transposta. Olha como é fácil. Vou chamar de MATAT. Matriz transposta aqui, ó, clica aqui do lado. Você já, ele já monta ali para você já a função. Você só precisa colocar aqui a matriz. Se você quer fazer a transposta aqui do lado, você pode dar um MATAT igual, observa que é a matriz transposta de MATA. Ok? Também bem tranquilo, né? Continuando. Agora, outro ponto importante, como é que eu vou acessar cada elemento da matriz ou do meu vetor, né? Então, acessando elemento da matriz ou vetor. Ok? Eu posso usar o colchete para fazer isso. Vou colocar até aqui para facilitar. Ou aqui do lado também já tem a função aqui, ó, elemento do vetor e elemento da matriz. Então, vamos lá. Vet, como foi o nome do vetor que eu criei lá em cima? Vetor 1. Então, ó, vetor 1, colchete aqui, ó, posição 3, por exemplo. Igual. Ó, posição 3 do vetor 1 está ali, ó, 3. Ó, vetor 2, posição, colchete, posição 2, igual. Então, na posição 2 do vetor 2 aqui, ó, 6, ok? Então, você consegue fazer isso usando o colchete ou apertando aqui nesse botão aqui, nessa ferramenta aqui lateral. E na matriz, ó, matriz, MATA. MATA você aperta aqui, ó. Aí você pode colocar a linha e a coluna, por exemplo. Linha e coluna, igual 10, ó. Posição, ó, terceira linha, segunda coluna, terceira linha, coluna, linha aqui, ó, 3, 3, 10. Aqui, tá bem aqui, o elemento 3, 2, 3, 2, tá? Terceira linha, segunda coluna. Ok? Da matriz. Ah, não, tá aqui, a matriz A, ó. Terceira linha, segunda coluna, que é a matriz transposta. Aqui, ó. Mate A da transposta agora. Aqui. 2, 3, 10 também. Aqui, ó. Segunda linha, terceira coluna. Tá? Então, eu posso fazer o acesso dessa forma. E também tem algumas outras funções interessantes. Por exemplo, qual o tamanho do vetor V1? Por exemplo. Ok? Qual o tamanho do vetor V1? Então, tem uma função para isso. Ó. Tamanho V1 igual... Aí, você vai usar a função length. E aqui você coloca o vetor 1, tamanho V1 igual a 4. Ó, V1 tem 4 posições. Vamos fazer de novo, ó, tamanho vetor 2, length, vetor 2, tamanho V2 igual a 3. Tamanho V2 igual a 3. Vou alinhar aqui direitinho. Isso. Isso. Então, tamanho V2 igual a 3. Vamos continuar agora aqui com mais algumas funções. Eu posso pegar também o tamanho da matriz? Posso? Ó, tamanho mate A. Aí, length. E aqui, length, mate A. Ele vai retornar o número de elementos da matriz A, 16. A minha matriz A aqui, ó, 16, 4 por 4. Ok?
Posso também, número de linhas, número de colunas, isso é importante também. Por exemplo, número de linhas e colunas da matriz MATLAB. Muito utilizado isso aqui, a gente pode usar muito quando a gente vai fazer um processo de repetição, né? Então, número de linhas MATLAB. Então, eu vou usar a função MATLAB. Número de linhas MATLAB. Quatro linhas. Número de colunas MATLAB. A função cons mat com S no final ali. Número de colunas MATLAB. 4. Número de linhas MATLAB. Cons MATLAB. Número de linhas MATLAB. 2. Matriz B, ó. Tenho duas linhas e quatro colunas. Vamos ver aqui. Número de colunas MATLAB. A função cons MATLAB. Número de colunas MATLAB. Perfeito? Muito bem. Uma função que a gente vai usar muito quando for fazer gráficos é a função, usando a função augment. Ela aumenta a matriz. Por exemplo, eu vou criar uma nova matriz aqui, DA, vou chamar de DA. Ela vai ser a matriz MATLAB e a matriz MATLAB transposta. Então, DA, ó. DA igual, então ela cria uma nova matriz com as duas que eu coloquei aqui na função, a matriz MATLAB e a matriz MATLAB. Essa função aqui a gente vai usar muito quando for fazer gráficos, né? Que às vezes eu preciso juntar as duas funções para construir um gráfico. Isso aqui a gente vai usar muito na aula de gráfico, vou mostrar isso lá para vocês. E a gente pode também usar esse índice aqui, que a gente acessa o elemento, né, como se fosse um índice, acessando um elemento da matriz para usar a função for. Por exemplo, digamos que eu queira somar, né, vamos somar aqui, ó, somar todos os elementos do vetor V1. Tá? A gente já aprendeu como é que a gente faz uma estrutura de repetição, né, na aula anterior. Quem não viu, lembra, pode acessar lá novamente. Então, vamos fazer assim, ó. A gente, como criar uma variável soma igual a zero, ok? E aí a gente vai vir aqui com a função for. Vamos criar uma variável contador aqui, i. Aqui a gente vai colocar range com duas posições. A primeira é 1, a segunda é o comprimento, o tamanho do vetor V1, por exemplo, ok? E aí aqui a gente vai colocar soma, dois pontos igual, soma mais V1, aí o índice I, ok? V1 índice I, ok? O nome aqui tá certo, o vetor é V1 mesmo, vamos ver se o vetor é V1 que a gente está acessando. Vamos apagar e fazer de novo. Blended. V1. Muito bem. Pronto. Então, soma igual 10. Vamos ver se é 10 aqui, ó. Ó. 4 mais 3, 7. Mais 2, 9. Mais 1, 10. Ok? Pode fazer esse exemplo aqui. A gente vai fazer outros exemplos nas próximas aulas. Vamos fazer mais um exemplo aqui, ó. Somar todos os elementos da matriz MATLAB, por exemplo. Ok? Então, vamos criar aqui, ó, soma matriz zero. Nossa variável acumulativa, acumuladora, vai ser zero.
Então, agora, como eu tenho linhas e colunas, eu vou fazer um for do i variando de 1 até o número de linhas da matriz A. Aqui dentro, eu vou usar um outro for. Agora, aqui eu vou colocar j variando de 1 até o número de colunas da matriz A. E aqui eu posso colocar soma matriz, dois pontos igual, soma matriz, mais mate A e J. Então eu vou percorrer a linha e a coluna, ok? A linha e a coluna da minha matriz. E aí no final eu vou somar tudo e vai dar 136, tá? No caso aqui a gente está somando, vou colocar aqui a matriz, ó, matriz mate A. Então a gente está somando essa matriz aqui. Colocar aqui de vermelho. Ok? Está somando essa matriz aqui. Interessante. Ó. Isso aqui tudo vai dar 136. E aqui, no caso, a gente somou o vetor V1. Então, somando esses elementos aqui, a gente chega. Vou ter que salvar aqui. Ah, depois eu salvo. A gente chega a. A soma do vetor 1, que deu 10. Ok? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui na minha programação. Acho que é isso. Então é isso, pessoal. Obrigado. Agora, nos próximos vídeos, teremos alguns exercícios, tá, envolvendo matrizes, vetores, funções de teste, função de condicional, né? Função de repetição e assim por diante. Ok? Obrigado e até a próxima aula. Vamos iniciar mais um vídeo aqui sobre essa ferramenta chamada SMath Studio, que você pode baixar aqui nesse link, ó, uma ferramenta de livre uso, tá? Trata-se de uma ferramenta que permite você desenvolver equações matemáticas e simular diversos processos, né, da área de engenharia, né? Nesse vídeo de hoje, eu vou trabalhar um pouco a questão de gráficos, que é uma demanda que meus alunos pediram, né? Como se usar gráficos aqui no SMF Studio. Então, vamos lá. Mas antes de eu continuar, gostaria que todos, quem ainda não se inscreveu, se inscrevesse no canal, ativasse as notificações, ok? Para sempre receber os vídeos que a gente está sempre postando aqui. Então, vamos lá. Como é que eu faço o gráfico no SMF Studio? Realmente ele é simples, ó. Vem aqui em inserir plot 2D, ó. Gráfico 2D ou 3D, vamos no 2D aqui, ó. Gráficos de 3D eu vou fazer um outro vídeo depois. Então aqui eu tenho minha área de gráfico, então eu coloco aqui, simplesmente eu coloco aqui a função, por exemplo, seno de x. Pronto, ó. Ele já desenha o gráfico direto, ok? Você pode mover o gráfico aqui, ó, tá? Para cima, para baixo. Eu posso clicar aqui e ampliar o tamanho dele, a área do desenho. Bem aqui do lado, tem umas ferramentas aqui para... Aqui, essa primeira aqui da direita, ela ajusta o gráfico. Aqui eu tenho para mover, eu clico aqui, eu posso mover para lá e para cá. Esse aqui é escala, ó, segurando o Shift. Eu posso dar escala, né, fazer a escala do gráfico, aí eu clico aqui nesse aqui, refresh ele, enquadra. Eu posso fazer o seguinte também, ó, vou colocar duas funções lá no gráfico, inserir plot 2D, aí eu venho aqui, ó, aqui a janela, vamos colocar duas funções. Para colocar duas funções nesse gráfico, eu vou clicar aqui, ó, e eu venho aqui na minha janela aqui de ferramentas, tem aqui, ó, clico nesse ícone aqui, ele vai criar uma chave. Você pode colocar a primeira equação, por exemplo, seno de x, e a segunda aqui, por exemplo, cosseno de x. Pronto. Tá feito. Perfeito. Você pode vir aqui, fazer a escala também, ó. Tá? Tranquilo. Além disso,
Vamos fazer um outro tipo de gráfico aqui, ó. Digamos que eu vou criar um vetor aqui, ó. X igual, aí eu vou colocar aqui range 2, para eu poder ter um parâmetro inicial e um parâmetro final. Vamos colocar 30 posições, 30. Isso aqui é o conteúdo desse vetor X. Aqui, ó, vou colocar aqui X, ó, X igual. Ele vai mostrar aqui os valores de X, tá vendo? Se eu quiser acessar uma posição desse vetor X, ó, uma posição, um elemento desse vetor X, ó, X, clica aqui, ó, posição, sempre começa do 1, posição 1, da 0, aqui, posição 1 é 0. Ó, de novo, ó, X, clica aqui, posição 30, 29. Então, a última posição é a 31. Isso aí. Ok? Então, X, aí eu ponho aqui um subscrito com o número da posição do vetor. E eu posso também pegar o comprimento, o tamanho desse vetor, né? N igual, aí eu coloco essa função e coloco aqui o vetor. Aí ele já vai dar para mim N. Na verdade, faltou aqui o quê? Um N aqui. Isso. N igual 31. Ok? Agora eu vou criar o vetor Y. Para fazer o vetor Y, eu vou usar a função for aqui, ó, de loop. For, aí eu vou criar uma variável que vai ser minha contadora, I. Aqui eu vou colocar o meu range 2, onde o I vai variar de 1 até N. E aqui eu vou colocar Y, posição I. Aí eu venho aqui em cima, ó, definição, dois pontos igual, aí eu vou colocar X, posição I, ao quadrado. Ao quadrado. Pronto. Beleza. Tá, agora eu já tenho os dois vetores, agora eu vou fazer o gráfico. Para fazer o gráfico, eu preciso primeiro criar uma variável que vai juntar esses dois vetores. Vou chamar de M, M1. Aí vou ter que usar a função augment, aí eu ponho X, Y. Pronto. Tá, agora eu vou fazer o meu gráfico, inserir gráfico 2D, M1. Pronto, está aqui meu gráfico. A função direitinho ali. Vamos criar mais uma função aqui. Eu vou pegar isso aqui, eu vou copiar, colar, Ctrl-C, Ctrl-V. Aqui eu vou colocar uma função Z. E aqui eu vou mudar essa função. Vai ser X mais 4, por exemplo. E aqui eu vou colocar 2, tirar o parênteses aqui, vou apagar aqui, ó. Vai ser 2 vezes X, posição I. Pronto, vamos passar no primeiro grau. Aí eu vou juntar também, vou chamar de M2 igual argument. Aí eu ponho X, Z, não, X e Z, os dois vetores. Aí aqui, ó, eu posso tirar isso. Posso, como eu expliquei lá em cima, incluir duas funções, ó, M1, M2. Pronto. Aí eu posso até ajustar aqui, ó, ajustar a janela para visualizar as duas funções aí que a gente está trabalhando. Ok? Então é isso aí. Você vê que é bem fácil e bem tranquilo de você trabalhar com gráficos no programa SMF Studio, que, como eu vou repetir aqui, você pode baixar acessando esse link, ok? Então é isso aí, pessoal. Obrigado. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma aula do curso. Essa aula é uma aula de exercícios, ok? Referente a uma parte introdutória do SMF Studio. Nós vamos desenvolver esse exercício aqui, que é um exercício mais da área de engenharia, engenharia civil, resistência dos materiais. Então, aplique-se uma barra presa por um pino de 50 milímetros a força de 15 kN. Determine a tensão de cisalhamento no pino, ok? Então, o cálculo da tensão de cisalhamento é dado pela força dividido pela área. Uma aplicação bem simples que a gente pode aplicar lá no, usando o SMF Studio. Vamos lá, então. Mas antes, o que eu vou fazer? Eu vou copiar esse texto aqui. Copiei e vou colar lá no SMF Studio, ok?
Então, já vamos para lá agora. Agora, vamos colar aqui no SMF Studio a imagem. Então, veja, eu copiei e colei e lá. Então, agora eu estou aqui com a imagem e agora eu vou fazer nossos cálculos, ok? Então, vamos lá. Primeiro, vamos criar nossas variáveis. Primeiro vai ser a variável força. Eu vou chamar de F. Não, vou chamar de F. F1. Aí eu venho aqui em sinal de atribuição aqui, ó. Ok? Definição, ou aperto igual. E aí eu ponho aqui o valor. 15 kN. 15 kN é a mesma coisa que 15 mil newtons. Então, é 15 mil ponto, né? Shift asterisco. E agora eu vou colocar a unidade aqui, newton. Beleza. Então, nós temos aqui com 15 mil newtons. Vamos agora calcular, colocar a variável. Aí, vamos colocar aqui um comentário, né? Força aplicada. Ok? Então, a gente pode colocar um comentário aqui. Eu posso mudar a cor desse comentário? Posso vir aqui. Vim aqui, ó. Eu vou mudar a cor do comentário para vermelho. Então, força aplicada. Agora aqui vai ser diâmetro, vou chamar de D. D é sinal de atribuição, 50 vezes, agora a unidade, milímetro. Muito bem. Então, agora eu consigo colocar aqui, né, um comentário, diâmetro do pino. Diâmetro do pino. Vamos mudar a cor também. Vermelho. Agora vamos calcular a área. Área igual. Aí vamos colocar a fórmula da área. Vai ser igual ao pi. Pi. Vamos colocar aqui do lado. Aqui tem o pi em algum lugar aqui, ó. Aqui embaixo. Aqui, ó. Pi vezes o diâmetro elevado ao quadrado. Tudo isso dividido por 4. Tá, essa é a fórmula da área em relação ao diâmetro, ok? πr ao quadrado é a mesma coisa que πd ao quadrado sobre 4. Então, aqui, área. Área aqui. Muito bem. Aplicando. Então, agora eu já consigo calcular o valor da tensão. Tensão vai ser igual à força F1 dividido pela área. Aqui eu posso até colocar aqui, ó, área igual. E já dá aqui a área em metros quadrados, tá vendo? O valor dela. Aqui eu vou colocar um comentário. Tensão desse isolamento. Tensão desse isolamento. Vou mudar a cor aqui. E agora eu vou mostrar o valor da tensão igual. Ok? Então, esse aqui é o valor da minha tensão. Tudo bem? Vamos salvar, para a gente não perder esse arquivo, né? Vamos salvar aqui. Vou chamar de exercício. Exercício 01. Exercício 01. Curso. Só vai no download mesmo, depois eu removo. Eu movimento para outra pasta, ok? Isso aí, pessoal. Obrigado e aguardem mais exercícios nas próximas aulas. Olá, pessoal. Vamos iniciar mais um vídeo no nosso curso. É um vídeo de exercícios, ainda dentro do módulo de conceitos básicos, ok? Então, nós temos aqui um exercício na área de resistência dos materiais, do ponto de vista específico é na área de flambagem, ok? Então, imagine que eu tenho uma barra aqui, né, com uma carga de compressão, ela é feita de aço e eu quero calcular, conforme anunciado, o diâmetro dessa barra, sabendo que a carga máxima que ela pode suportar é de 25 kN sem flambagem. Então, nós temos o comprimento de flambagem LF igual a 500 mm
e o modo de elasticidade do material, 200 GPa. E aqui eu tenho as fórmulas, a fórmula do momento de inércia, a fórmula da carga, tá? E aí, com essa fórmula da carga, eu posso rearrumar essas variáveis, ó, de forma que eu consiga isolar o momento de inércia. Então, eu passo a carga para multiplicar junto com o comprimento de flamagem ao quadrado, dividido por π ao quadrado é I. Na verdade, dividido por π ao quadrado só. E o I vai ser o cálculo. Depois, eu calculando o I, eu consigo reorganizar essa equação para me achar o diâmetro. E vai ser 64I dividido por π. Ok? Então, basicamente, eu vou precisar dessas duas expressões aqui. Vamos fazer, vamos copiar esse texto aqui. E agora, nós vamos abrir o SMF Studio, ok? Então, vamos lá. Então, abrindo o SMF Studio, vamos colar aqui a imagem com os dados e a partir daqui nós vamos fazer nossos cálculos, ok? Vamos lá, então. Primeiro eu preciso definir as variáveis do meu problema. Primeiro vai ser a carga, vou chamar de P. P vai ser igual a 25.000 newtons. Aí 25.000, você coloca o N aqui. 25 kN é 25.000 newtons. Vamos colocar aqui um comentário. Carga. Ok? Ah, esse aqui, a carga, o valor, tá, o texto está grande, né? Ah, porque eu coloquei ali, ó, texto 20. Vamos mudar aqui para 14. Tá? Então, 14 já ficou menor. Pode. Vamos colocar aqui, então. Vamos mudar isso aqui também para 14. Deixa eu ver, 14. Vamos lá, então. Agora eu vou ter LF. LF igual 500 vezes milímetro. Muito bem. Ok? Aqui, comprimento de flambagem. Vamos mudar aqui para 14 e vamos mudar a cor. Vamos mudar a cor para vermelho. Muito bem. Agora preciso colocar aqui o módulo de elasticidade. Módulo de elasticidade. Vamos lá. Módulo de elasticidade. Módulo de elasticidade, módulo de elasticidade. Opa, ok. Então aqui é, vou chamar EA, igual a 200 giga. Giga é 10 elevado a nona, então é 10. Vamos ver se tem um gigapascal aqui de unidade. Gigapascal, já tem gigapascal. Então pronto, já posso colocar direto aqui. Senão a gente tinha que colocar 10 a nona, ok? Que mais? Então pronto. Então agora eu consigo calcular a inércia, momento de inércia, e igual vai ser a carga P vezes o LF, LF elevado ao quadrado, dividido por π, π elevado, opa, errei aqui, voltando um pouquinho, opa, π elevado ao quadrado vezes o módulo de elasticidade. Então, esse aqui é o valor do momento de inércia. Momento de inércia. Agora, vamos calcular o D. D igual raiz à quarta. Aí aqui raiz à quarta eu vou colocar, ele é como se fosse elevado à quarta, ok? Elevado a 1 quarto, certo? Então vai ficar 64 vezes I, tudo isso dividido por π. E tudo isso elevado a 1 quarto. Que é a mesma coisa que raiz à quarta. Então, aqui eu tenho o diâmetro, diâmetro da barra. Ok? Beleza? Deu para entender? Então, aí agora
fica fácil, né? Eu tenho até, eu teria até aqui, agora que eu vi aqui, ó, tem um elevado à quarta também, ó. Vamos fazer aqui, ó. Vou apagar aqui. Eu vou criar um D1 aqui, ó. D1 igual. Aqui, ó. Esse símbolozinho aqui, ó. Aí sim, aí eu ponho aqui, ó. 64, abre parênteses, né? 64 vezes I dividido por pi. E aqui, a quarta. Aqui, diâmetro da barra usando expressão. Pronto. Vamos ver o valor de D. Opa, D. D, D1 não definido. Não definido. Faltou definir alguma coisa aqui, ó. LF. LF, ó. LF minúsculo, tá vendo? LF minúsculo. Aqui LF. LF, ó. Tá? Então, D igual. Não definido ainda. Tem alguma variável aqui. Vamos ver os valores dessa variável. Ah, aqui eu chamei de EA, tá vendo? EA. E aqui, agora já deu dali, ó. D1, D2. D2, D1. Deu o mesmo valor. Nessa, para mostrar que eu posso fazer assim ou assim. Né? Entendeu? Na verdade, se você usar a variável EA, aqui tinha que ser EA também. Sim, e aqui eu usei um L minúsculo, aqui tinha que ser um L minúsculo também. Ok? Isso aí, vamos salvar. Exercício 2. Então, obrigado e até o próximo vídeo, pessoal. Olá, pessoal. Vamos iniciar aqui, então, mais uma aula do nosso curso. É um exercício, né, aplicando aqueles comandos básicos que nós vimos na aula anterior. Então, aqui eu tenho um sistema mostrado na figura ao lado, aqui abaixo, né, mas ao lado aqui. Eu suportado por uma força de 3 kN. Se o pino for de 6 mm de diâmetro, determina a tensão média de pino, tensão média de cisalhamento no pino. Então, vamos lá. Vamos colocar nossas variáveis primeiro. Então, primeiro eu vou ter aqui a minha força, que eu vou chamar de P. P. É, dois pontos igual. 3 vezes kN. É kN aqui. Então, minha força está aqui. O meu diâmetro, vamos colocar aqui nosso diâmetro. Isso aqui, vou colocar aqui, ó. Força. Fazendo um comentário aqui, ó. Força aplicada. Aplicada. Força aplicada. Vamos colocar nosso D igual a 6 vezes milímetro. 6 milímetro. Então, aqui eu tenho o diâmetro. Diâmetro. Diâmetro do pino. Com o diâmetro do pino, eu posso calcular minha área. Então, a área vai ser igual a π, vou pegar o π aqui, ó, π vezes o diâmetro. É, o diâmetro elevado, opa, π, de novo, vezes o diâmetro elevado. Elevado, opa, cadê o elevado? Elevado. Aqui, elevado ao quadrado, dividido por 4. Então, essa é a área. Área do pino. Ok? Continuando aqui, então nós vamos calcular a tensão de cisalhamento. Vai ser igual, então a gente sabe da fórmula da resistência dos materiais, que nesse caso a minha tensão de cisalhamento, eu vou chamar essa variável aqui de Q, tá? Que é a minha força. Importante. Então, a tensão de cisalhamento vai ser Q dividido. Aí, quantas áreas eu tenho cortando aqui? Eu tenho essa área aqui e essa área aqui. Eu tenho duas áreas sofrendo o cisalhamento. Então, é duas vezes a área. Com isso, eu já tenho, então, aqui a minha tensão de cisalhamento. Opa, tensão de cisalhamento igual
a 5.3 vezes 10 elevado a sétima pascal. Ok? Então, essa é a minha tensão desse isolamento para a resolução desse exercício aqui. É isso aí, pessoal. Obrigado e até a próxima aula. Vamos começar aqui, ó. Vamos começar a colocar os dados de entrada. Então, vamos lá, ó. O que eu tenho de dado de entrada aqui? Eu tenho aqui o comprimento L, tá vendo? Eu vou chamar de comprimento. Comprimento igual. O igual, ele dá esses dois pontos igual, esses dois pontos igual é de atribuição. Aí aqui eu vou colocar o valor. Quanto é? 3 metros, certo? 3. Aí olha só, eu coloco asterisco, um ponto ali, M, tá vendo? Ele já coloca a unidade aqui. Aí você clica e seleciona. Então, o comprimento é 3 metros, beleza? Aí, qual é a próxima? Ah, o K. K igual a 0.7. Comprimento de flamagem. Aí agora eu consigo calcular quem? O LF, ó. LF igual K vezes comprimento. Então, quanto é que é o LF? LF igual, se a variável já existir, você aperta o igual direto, ó. Ele já calcula para você. Se eu mudar aqui, ó, para 5, ele já recalcula, perfeito? Então, na verdade, fica um negócio tipo automatizado, né? Daí você consegue fazer um estudo automático aqui da situação, desde que você coloque as equações corretas. Depois, o que eu tenho aqui mais? Ah, eu tenho aqui, ó, a base. Base vale quanto? Vamos considerar a situação. Vou copiar a imagem aqui. Ele permite incluir uma imagem também. Então, vamos colocar a imagem aqui, ó. Vamos colocar a imagem aqui, ó. Tá vendo aí a imagem? Vou colocar ela aqui, ó. Então a base, vamos considerar a base 50 milímetros. Vamos lá. Base 50 vezes milímetros, ó. Aí você põe aqui milímetros. Altura igual 100 milímetros. Isso. Aí vocês vão colocar aqui, ó, inércia em X igual em X, né? O X na horizontal vai ser o quê? Base vezes altura elevado ao cubo, circunflexo cubo, dividido por 12. Vou deixar aqui. E agora eu vou colocar inércia em Y igual. Aí vai ser o contrário, né? Altura vezes base ao cubo dividido por 12. Beleza? Aí eu coloco aqui agora, ó, quanto é que vale o x? Vale isso aqui. Quanto é que vale o y? E y igual, vale isso. Aí você vai pegar quem? O menor. Beleza, deixa ele aí. Aqui você já viu, ó, já calculei os dois aqui. E ele vai pegar quem? O menor. Então você pode até fazer assim, ó, i mínimo igual i y. Pronto. Aí agora vamos calcular nossa carga crítica. Mas para isso eu preciso de quem? Mod de elasticidade vale 12 gigapascal, ó. Gigapascal. Aí, ó, 12 gigapascal. Vamos colocar aqui, ó. Observa que ele já calcula as unidades, já faz todos os cálculos. Continuando, carga crítica, P crítico, PCR, vai ser igual π ao quadrado, 3.14 elevado ao quadrado, vezes o E, vezes o I mínimo, tudo isso dividido por LF. Opa. LF ao quadrado. Ok? Aí vamos descendo aqui. P crítico.
igual, olha aí, bateu com o que a gente tinha colocado lá? Show, ó. Beleza? Já dá o resultado em Newton, olha aí, já coloca o Newton direto para você. Agora vamos calcular quem? A tensão, tensão crítica vai ser o PCR dividido pela área. A gente não criou a área, vamos criar uma variável área aqui em cima, ó. Vou colocar isso aqui, ó. Subir aqui um pouquinho. Vou colocar assim, ó. A área vai ser igual a base vezes altura. Base vezes altura. Então pronto, então o PCR vai ser a tensão, vai ser dividido pela área. Então, tensão crítica igual, aí ó, 5,58 vezes 10 a sexta, beleza? Deu para entender? Eu vou colocar aqui, ó, para ficar mais bacana. Vou pegar essa imagem toda aqui que a gente já... As variáveis têm que estar declaradas sempre acima, né, da onde você vai achar o resultado, né? Isso, exatamente. Exatamente. Porque senão ele não vai entender. Então, por exemplo, se eu pegar essa tensão aqui, ó, colocar aqui em cima, ele, aqui até porque já, na verdade é porque ele já recalculou, aí ele já ele pega, como se ele considera como uma variável global. Mas se não for feito assim, na hora que você estiver fazendo, ele não vai identificar. Por isso que eu coloquei o A lá em cima, tá vendo? Senão ele não ia identificar aqui embaixo. Tá? Aí você pode vir aqui, ó, e já está automaticamente marcado para autocalcular, mas se você quiser dar um recalcular, aperta F9, eu clico ali. Ah, professor, aí se eu quiser mudar aqui, ó, se mudar, e se a minha coluna for 5 metros? Se a coluna fosse 5 metros, a minha carga crítica já aumentou, tensão crítica já aumentou um pouquinho aqui, ó, para 2. Diminuiu, né? Diminuiu a tensão crítica? Diminuiu um pouquinho. Diminuiu. Professor. Beleza? Ô, professor. Oi. Se o senhor puder botar essa tela pra gente lá, é o nome do programinha. É, não, tá gravado aqui, né? Ah, tá. Vai botar essa tela toda. É, na hora que você for estiver vendo a gravação lá, você vai ver. Aí você dá um pause ali. Mas é SMF Studio o nome. Show. Tá? E aí você fica com a tua estrutura toda pronta aqui. Tá tudo tranquilo, tudo organizado. Entendeu a situação? Chique. Eu gosto muito. Para mim é muito bom, porque você consegue simular, né? Você consegue simular, se a minha base ela não for, vou mexer na minha base aqui, deixar uma base quadrada. Olha aí, os dois momentos de inércia são iguais, então tanto faz você pegar um como pegar o outro. Né? Aí você tem uma variação daqui da tensão. Entendeu? Você consegue analisar isso. Olha aí que bacana. Beleza? Depois eu dou mais uma... Salvar isso aqui. Ficou legal esse exercício. Colocar aqui na minha... Olá, pessoal. Seja bem-vindo a mais uma aula aqui do curso sobre SMF Studio. Nesse vídeo, nós vamos fazer um exercício, né? Digamos que eu tenho aqui uma parte, né, do solo, tem 4 camadas de solo, cada solo com uma característica diferente, que é o seu peso específico. E eu quero calcular a tensão vertical, né, aqui nesse ponto aqui mais profundo, tá? Se a gente levar em consideração que não há tensão de cisalhamento nesse plano que a gente está atuando aqui, e que eu tenho os solos que estão acima do nível da água, a tensão aqui embaixo, nesse ponto aqui, vai ser a soma, né, das tensões de cada uma das camadas. Então vai ser, e a tensão em cada uma das camadas vai ser o peso específico vezes o tamanho, a altura da camada.
Então, vai ser esse peso específico de 18 kN por metro cúbico vezes esse Z1. Depois, mais esse vezes esse, mais esse vezes esse, mais esse vezes esse. Somando tudo, eu vou ter o valor aqui embaixo, ok? Da tensão. Então, vamos fazer isso utilizando matrizes. Então, vamos lá. Vamos criar uma matriz aqui. Vou chamar essa matriz de Z. Essa matriz ela vai ter 4 linhas e uma coluna. E cada posição eu vou ter o valor da altura da camada. Então, 2,5, 1,5 metro. Depois eu tenho aqui 1,8. 1,8 vezes 1 metro. Veja que eu já estou colocando a unidade aqui. 2,4 vezes 1 metro. Ótimo. Está aqui minha camada, meu vetor de alturas. E eu vou ter um vetor também de... Eu vou chamar de P, que é um vetor com peso específico de cada uma das camadas. Então, aqui eu vou ter 18 vezes kN por metro, metro cúbico. De novo aqui, ó, 18 kN dividido por metro, m metro, sempre tomar cuidado para estar pegando a unidade certa, ok? Depois, 23, vamos ver se eu consigo copiar isso aqui, isso, depois 21 vezes isso, depois 17 vezes isso. Muito bem. Agora, eu vou fazer um for aqui, ó. Vou criar um for. Vamos criar um for aqui. Vamos lá. For. Primeiro eu vou criar aqui uma variável chamada tensão vertical. Vou chamar ela de zero. Tá? Zero Pascal. Pascal. Vamos considerar Pascal aqui. Agora vamos fazer um for. O i variando range de 1 até o tamanho do vetor. Como eles são iguais, eu vou escolher só um vetor aqui, Z. Ok? Minha tensão vertical. Vertical. Vai ser igual ao Z. Z. Ctrl Z. Z de I vezes o P de I. Mais tensão vertical. Ok? E agora, lembrando que aqui tem que ser minúsculo, né? Eu estou usando minúsculo ali. Logo, a minha tensão vertical vai ser igual a 1,58 vezes 10 a quinta Pascal. Então, eu peguei, multipliquei esse vezes esse, né? Ou seja, 2,5 vezes 18, depois mais 1,5 vezes 23, mais 1,8 vezes 21, mais 2,4 vezes 17. Vai dar vezes 1.000, né? Que é tudo quilonewton.
Isso aí, 1,8. 1,58 vezes 10. Estou conferindo aqui na calculadora, mas é isso mesmo. 1,58 vezes 10 a quinta. Ok? É isso aí, pessoal. Obrigado e até o próximo vídeo. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma aula sobre o curso de SMF Studio. E neste vídeo vamos resolver esse exercício aqui de resistência dos materiais. A haste de aço com diâmetro de 20 milímetros está sujeita a um momento interno de 300 Nm. Determine a tensão criada nos pontos A e B. Ok? Então vamos lá. Primeiro ponto, vamos colocar nossas variáveis aqui, conforme eu expliquei naquela primeira aula de conceitos básicos. Então nós temos o momento 300 vezes Newton metro, vou colocar aqui Newton vezes metro, a unidade correta aqui, né? 300 aqui Newton vezes metro. Ótimo. Diâmetro igual 20 milímetros. Então, vezes 20 vezes milímetro. Com isso, eu já posso calcular o meu raio aqui, né? Vamos colocar aqui, ó. Raio igual diâmetro por 2. Por que o raio vai ser importante? Porque o raio vai ser a distância daqui até aqui, ó, no ponto A, que é aquela, na equação que a gente chama de C, né? A distância da linha neutra até a borda mais afastada. Ok? Além disso, vamos colocar o cálculo do nosso momento de inércia, né? O momento de inércia de uma seção circular é π vezes d elevado à quarta dividido por 64. Dividido por 64. Ok? Na verdade, esse então é o momento de inércia. E aí, agora eu tenho que calcular o módulo resistente. Né? Vou colocar aqui, ó, momento de inércia. E agora vamos calcular aqui o módulo resistente. Esse módulo resistente, para o caso A, eu vou chamar de WA. Ele vai ser a inércia dividido pelo C. Vou chamar de CA. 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 Ok? Esse CA, vamos definir aqui em cima. Ó. CA vai ser igual ao próprio raio no caso A. E o CB vai ser igual ao quê? Ó? Na verdade, a distância que eu quero é essa distância aqui, né? A vertical. Ok? Aqui eu tenho raio e aqui eu tenho ângulo de 45. Então, na verdade, esse camarada aqui vai ser o raio vezes o seno de 45 graus. Como eu quero transformar para graus, para radiando, eu vou usar a função DEG aqui, ok? Então, esse é o valor de CB. Então, vamos colocar aqui, ó, módulo resistente de B. Aqui é resistente, né? Resistente de A, resistente de B. Então, WB vai ser igual a I dividido por CB. CB. Aí dividido por CB. Pronto, então agora eu já consigo calcular a tensão 1, seria a tensão, no caso, vou chamar de tensão A, né? Tensão A vai ser igual ao momento dividido pelo WA. Tensão no ponto. E a tensão B vai ser igual ao momento dividido pelo WB. WB. Então, essa aqui vai ser a tensão. Ok? Então, vamos ver quanto é que dá a tensão A. Tensão A. Deu isso aqui. 3,81 vezes 10 à oitava pascal. Eu posso fazer aqui, ó. Colocar aqui MPa
Isso, já faz a tensão B. Deu 2,7 vezes 10 oitavos. Vamos colocar em MPa, que é a unidade de tensão mais usual. MPa. 270,09 MPa. Ok? Então, exercício bem completo. Podemos dar uma ajustada aqui, ó. Já podemos clicar aqui assim, ó. Selecionar aqui para dar uma alinhada. Aqui podemos alinhar na horizontal. Aqui também. Então, você pode ajustar o seu roteiro. Posso alinhar aqui, ó. Posso ajustar o seu roteiro, deixar bem alinhado. Você pode marcar isso aqui, mudar a cor. Para deixar claro que isso é um comentário, né? Ok? Comentário. Tudo bem? Obrigado, pessoal, e até a próxima aula. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma aula sobre SMF Studio. E nesse exercício, então, nós vamos resolver um exercício interessante na área de resistência dos materiais, onde a gente vai usar uma função chamada roots, né, para resolver sistemas de equações lineares. Okay? Então, vamos lá. Então, temos um poste de concreto armado de 1,5 metros. Eu tenho 6 barras de 40 milímetros de diâmetro. Está aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Modo de elasticidade do aço, 180 GPa. Modo de elasticidade de concreto, 20 GPa. Eu quero determinar a tensão normal no concreto se eu tiver uma força axial de 1.000 kN. Então, vamos lá. Primeiro passo, vamos colocar nossas variáveis mais importantes aqui, que a gente já sabe o valor delas, né? Então, por exemplo, comprimento igual 1,5. Nesse exercício aqui, eu não vou colocar unidades, porque a gente vai estar fazendo um processo numérico, ok? Então, a gente vai evitar colocar unidades. A gente coloca unidades só depois do cálculo do processo numérico, mas vamos deixar elas todas compatíveis, ok? Então, vamos lá. 1,5 metros, vamos deixar sempre em metro e newton. Tá? Metro e newton. Então, vamos lá. Então, o diâmetro, nós vamos colocar um diâmetro que é 40 dividido por 1.000, tá? Para deixar em metro. Eu tenho também o lado do poste, que vale 250 dividido por 1.000, para deixar em metro, milímetro para metro. Ok? O modo de elasticidade do aço, vai ser 180 vezes 10 elevado a nona gigapascal, e o modo de elasticidade do concreto vai ser igual a 20 vezes 10 elevado a nona. E eu tenho também a minha força, que vai ser 1.000 vezes 10 elevado ao cubo, 1.000 kN. Então, veja, as minhas forças, as minhas variáveis estão todas aqui em newton e metro, ok? Com isso, a gente consegue, vamos começar a calcular algumas informações, como, por exemplo, eu consigo calcular aqui a área de aço. Então, vamos lá. A área de aço vai ser igual a π vezes o diâmetro elevado ao quadrado, dividido por 4, vezes o número de barras. Vamos colocar aqui número de barras, ok? Número de barras, n barras, vai ser igual a 6. Eu tenho 6 barras aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, a área de aço vai ser isso aqui em metros quadrados. E a área de concreto vai ser igual à área. Vai ser igual ao lado ao quadrado menos a área de aço. Menos a área de aço. Então, isso aqui, então, o lado menos a área de aço, eu vou ter quem é a área do concreto. Ótimo. Ok? Agora, nós vamos começar a montar o nosso sistema de equações. Então, a primeira equação que a gente vai montar é a equação de equilíbrio. Equilíbrio na vertical. Tá? Vou pintar isso aqui de vermelho. Então, nós temos aqui, vamos criar uma variável aqui, ó, força do aço.
Né? Veja, aqui em cima dá para a gente perceber que eu tenho uma força aqui comprimindo o meu pilar e vou ter duas forças subindo. Uma é a força do aço e a outra é a força do concreto. Então, a força do aço mais a força do concreto, elas têm que ser igual. Eu vou colocar aqui uma operação booleana, tá? Porque eu não tenho ainda o valor dessas duas forças que eu tenho que calcular. Vou colocar ela igual ao valor da minha força F, ok? Ao valor da minha força F. Então, essa é a minha primeira equação de equilíbrio. Vou colocar ela até aqui do lado, aqui assim. Muito bem. A segunda equação de equilíbrio, vou chamar de equação de compatibilidade de deslocamentos. Ou seja, o deslocamento, vou colocar aqui embaixo, ó, deslocamento do aço tem que ser igual ao deslocamento do concreto, né? Então, como esse sistema todo aqui ele vai ter que comprimir, vai descer, então o delta L do aço tem que ser igual ao delta L do concreto. Vamos colocar as fórmulas aqui. O delta L do aço é dado pela seguinte forma, a gente sabe lá da resistência dos materiais, vai ser a força do aço que a gente criou vezes o comprimento da barra, dividido pelo módulo de elasticidade do aço, vezes a área do aço. Então, essa aqui é uma fórmula que vem lá da resistência dos materiais. Isso tem que ser igual a uma operação booleana também, a força do concreto vezes o L do concreto, dividido por o E do concreto, vezes a área do concreto. Muito bem. Então, nós temos aqui uma segunda equação, tá? E aqui temos a primeira equação. Então, agora nós vamos resolvendo as equações. Como é que a gente vai resolver as equações? Usando a função roots. Ok? Essa função vai dar para a gente as raízes desse sistema de equações aqui, que vão ser nada mais, nada menos do que as forças que estão atuando no aço e no concreto. Então, para usar essas duas, usar essa função roots, eu vou precisar de duas variáveis auxiliares. Eu vou chamar de P do aço e P do concreto. Então, vamos criar um vetor aqui. Esse vetor, como eu tenho duas variáveis, ele vai ter duas linhas e uma coluna. Eu vou chamar de P do aço, a primeira posição, e a segunda variável, P do concreto. Isso tudo aqui tem que ser igual, dois pontos igual, né? A gente vai atribuir. Dois pontos igual a quê? Aí agora eu vou criar, abrir um parênteses, vamos colocar aqui a função roots. A função roots, vou voltar aqui, ó, ela tem função roots com duas e três parâmetros. Eu vou usar com dois parâmetros. Aqui, no primeiro parâmetro, eu vou colocar um vetor de duas linhas por uma coluna, onde na primeira linha eu vou colocar a primeira equação. Na segunda linha eu vou colocar a segunda equação. E aqui eu vou criar um outro vetor de duas linhas por uma coluna, e aqui eu vou colocar as variáveis que são a solução do meu problema, né? No caso, o F do aço. Então, o F do aço tem que estar compatível com o P do aço, né? Esse P do aço é que vai ter o resultado dessa conta aqui toda, ok? Que ele vai fazer para a gente. E o F do concreto na segunda linha, ok? Então, aqui dentro ele vai encontrar, ele vai calcular o F do aço e o F do concreto, resolvendo essa equação para a gente, e vai colocar o valor do F do aço no lugar do P do aço, vai atribuir, e o valor de F concreto no P de concreto. Então, eu vou vir aqui agora e digito P do aço, igual. Então, esse cara aqui é a força de aço, tá? Aqui a gente pode colocar a unidade, vamos colocar quilonewton, por exemplo, né? Que a gente está trabalhando com isso. E no Newton, ele vai até misturar aqui, mas eu vou fazer o seguinte, como a gente não colocou unidade, né? Vamos ver se a gente coloca aqui.
ficou esquisito, né, a gente colocar aqui, uma vez que a gente não definiu o valor da unidade, mas a gente pode colocar assim, ver se coloca em newton, ver se fica melhor. Newton. É, ele vai colocar em newton, mas ele colocou a expressão completa. Não ficou bom, mas vamos deixar assim então. Vamos deixar sem nada. Mas a gente sabe que isso aqui, ó, é newton. Tá? É newton. Ok? Vamos deixar isso aqui, a gente já sabe que é newton. Beleza? E vamos colocar aqui, ó, newton, deixa aqui próximo. Vamos fazer então aqui o P do concreto. P do concreto, também newton. Vamos deixar aqui newton, tá? Em função das nossas variáveis lá. Então agora eu consigo o quê? Calcular a minha tensão. Vamos colocar aqui na outra página. Tensão do aço. A tensão do aço vai ser T do aço, vai ser igual ao P do aço dividido pela área do aço. Ok? Então a tensão do aço vai ser igual a esse valor aqui. Esse valor aqui é um valor em Pascal. Ok? Valor em Pascal. Eu estou trabalhando com Newton metro. E o T do concreto vai ser igual a o P do concreto dividido pela área do concreto. Ok? E aqui eu vou ter então o T do concreto igual a esse valor, né? 8.000, vou colocar aqui, ó, 8.1421 é a sexta. Tá? Então, na verdade, deu 8.14. É como se fosse, então, megapascal, né? 8, posso colocar como 8.14 megapascal, né? Deu 10 a sexta. Aqui, vamos... ali eu vou ter 7.3279, é a sétima. Eu vou ter 73.29 megapascal. Ok? Então, acho que é isso aí, pessoal. Então, fica mais um exercício aí, um vídeo, né, explicando como calcular, resolver um sistema de equações lineares na prática, ok? Você pode usar isso aqui para resolver suas equações de matemática, mas aqui um exemplo de engenharia, né? Um sistema de equações lineares de engenharia. Ok, pessoal? Então é isso aí. Obrigado e até a próxima aula. Um abraço. Olá, pessoal. Vamos iniciar então aqui mais um exercício sobre o curso, dentro do curso de SMF Studio, aplicado à engenharia civil. Então, nesse exercício, o objetivo desse exercício é calcular as tensões axiais nos cabos AC e CB e verificar qual é a resposta correta aqui, ok? Então, como dado de entrada, eu já dou para vocês aqui o diâmetro dos dois cabos, que é 50 milímetros e 40 milímetros, e o peso de 10 quilos. E os ângulos que os cabos formam com a horizontal. Então vamos lá. Vamos colocar as unidades aqui que a gente vai usar em metro e newton, tá? Para uniformizar os nossos cálculos, ok? Vamos lá então. Então o diâmetro AC vai ser igual a 50 dividido por 1000, ok? Para a gente ter o diâmetro AC. Aí daqui eu já posso calcular a minha área AC, que vai ser igual a π vezes o diâmetro AC ao quadrado dividido por 4. Muito bem. Podemos fazer agora a mesma coisa, só que agora eu vou ter o diâmetro CB. Então, eu copiei e colei ali, ó. E aqui eu vou ter um diâmetro CB. E aqui eu vou ter CB também. Então, e aqui, ó, o diâmetro CB é 40 por 1000. Então, nós temos já os diâmetros calculados. Vou alinhar aqui.
Além disso, eu sei que meu peso vai ser igual aos 10 quilos vezes a aceleração da gravidade, 9,81. Então, 10 quilos é o peso vezes a aceleração da gravidade. Então, nós temos o meu peso também aqui. Vou alinhar esses dois aqui. Agora, vamos fazer as nossas duas equações. Soma das forças em X. Soma das forças em X. Então, vamos lá. Eu vou ter, de um lado, decompondo essa força AC. Então, eu vou chamar de PAC vezes o cosseno de 30 graus. Cosseno de 30 graus. Isso tudo aqui tem que ser igual, um igual ao booleano, ao PCB vezes o cosseno. O θ vale 40 graus. O θ vale 40 graus. Então, aqui, ó, θ igual a 40 graus. Então, está ali a minha primeira equação. A segunda equação é a soma das forças em Y. Soma das forças em Y. Então, eu vou ter, de um lado, aqui para baixo, né? Meu P, um igual ao booleano. Aí agora eu vou ter a soma das duas componentes verticais dos cabos, que é o PAC vezes o seno de 30 graus mais o PCB vezes o cosseno de 40, cosseno não, seno de 40 graus. Então nós temos aqui a nossa segunda equação. Agora nós podemos fazer a solução do sistema, né? Então, vamos resolver isso usando a função roots. Então, vamos lá. Primeiro, eu preciso de um vetor, uma matriz de 2 por 1, onde eu vou colocar aqui as variáveis que vão receber o resultado do meu sistema. Eu vou chamar de força no cabo AC. Força no cabo AC. Aqui eu vou chamar de força no cabo CB. Isso aqui tem que ser igual à função roots. Veja, a função roots ela tem com dois argumentos, essa que a gente vai pegar. No primeiro argumento, a gente vai ter uma matriz 2 por 1, onde na primeira linha eu ponho a primeira equação, na segunda linha eu ponho a segunda equação. Depois eu tenho uma outra matriz 2 por 1, com as variáveis que são as incógnitas do meu sistema, que é o PAC e o PCB. Muito bem. Com isso, eu tenho minha força no cabo AC. Esse valor aqui é um valor em Newton, só lembrando, né, que a gente está trabalhando com Newton. Copiando e colando aqui, eu vou ter minha força no cabo CB, exatamente isso. Então, agora eu posso calcular minhas tensões. Tensão no cabo AC vai ser a força no cabo AC dividido pela área AC. E a tensão no cabo CB vai ser a força no cabo CB dividido pela área CB. Então, agora aqui, vou colocar aqui do lado. Então, eu tenho aqui a minha tensão AC igual, e aqui eu tenho a minha tensão CB igual. Lembrando que isso aqui é em Pascal. Vamos alinhar aqui, Pascal, aqui eu tenho em Pascal. Vamos alinhar aqui também. Eu consigo alinhar esses dois, vou alinhar esses três aqui. Vou tentar alinhar, na verdade vou alinhar esses aqui de baixo. Okay. Aqui já está alinhado. Eu coloco esse aqui para cá assim. Eu vou alinhar esses dois e vou alinhar esses dois. Ok, então deu 40 mil, 40 kPa, 72 kPa. Então essa aqui seria a minha resposta certa. Ok, pessoal? Obrigado e
Até o próximo vídeo. Então, é um exemplo bem bacana que envolve sistema de equações, né, lineares aplicado à engenharia. Obrigado, pessoal, e até o próximo vídeo. Olá, pessoal. Seja bem-vindo mais uma aula no curso de SMF Studio. SMF Studio, né? Aplicado à engenharia, ok? Nesse exercício, nós vamos ter um exercício interessante na área de hidráulica de canais e a gente vai determinar a seção, o perímetro molhado e o raio hidráulico para o canal indicado na figura que eu desenhei aqui embaixo, ok? Então vamos lá, primeiro vamos identificar nossas variáveis de entrada. Então essa distância aqui, essa dimensão aqui, 4 metros, a gente chama de altura do canal, 4 metros. Depois eu tenho uma outra distância aqui, dimensão que eu vou chamar de B, que seria minha base do canal, 2 metros. E um outro parâmetro importante é justamente a declividade dos taludes, né? Então, o meu talude aqui, ele é 1 por 0,6, então esse M, que a gente vai chamar de M, a gente vai chamar de 0,6, ok? Então, isso aqui são meus dados de entrada. Agora, vamos colocar nossas fórmulas, né? As fórmulas já estão bem definidas nessa área de hidráulica de canais. Então, vamos colocar lá. Primeiro, a área. A área vai ser igual à altura vezes, abre parênteses, base mais M vezes H. Essa é a fórmula da minha área. Então, minha área vai valer igual 17,6 metros. Depois eu vou chamar de meu P. Esse meu P vai ser o meu perímetro. Perímetro molhado, né? Ele vai ser a base mais 2 vezes a altura vezes raiz quadrada. E agora a gente vem aqui, ó, pega raiz quadrada de quê? De 1 mais m ao quadrado. M ao quadrado. Ok? Então, esse camarada aqui vai ser o meu perímetro molhado. Então, eu vou chamar assim, ó, vou colocar um comentário aqui, ó. Área. Aqui vai ser. Seção, né? Área da seção. Aqui. Perímetro molhado. Okay. E por último aqui o meu raio hidráulico. O raio hidráulico vai ser a área dividido pelo perímetro molhado. Vou colocar aqui. Meu R deu isso aqui. Raio hidráulico. Muito bem. Esse aqui é o meu cálculo, ok? Então, se eu vier aqui mudar, por exemplo, essa base para 1, mudar esse aqui de altura para 2, né? Mexer aqui na declividade, ele automaticamente recalcula, ok? Então, vamos voltar para os dados iniciais do meu problema. E é isso aí. Pessoal, obrigado. E até o próximo vídeo.